Aí galera, vamos fazer aqui o unboxing do kit aumento cilindrada da Titan 150 para 190. Abrir com carinho. E foi comprado pelo Mercado Livre. Vamos ver o que veio aqui. Mas veio bem embaladinho, pelo menos. Isso aqui deve ser as juntas. Aí veio até um brinde aqui, ó. Retentor de válvula original. Esse aqui é as juntas. Bem protegido aqui para não estragar nada. E tá aqui o nosso cilindro com pistão. O pistão tá aqui dentro já. Isso aí prontinho já, só chegar e montar. E não precisa fazer alteração nenhuma no bloco do motor, nada.